Muito bom dia! Choveu ontem à noite. Para quem acompanhou a live, viu aí a chuva começando. Parece que tem uma chuva caindo lá no fundo do mar. Olha lá. Curioso, né? A maré está bem tranquila hoje. Bem tranquila essa maré. Os barcos estão indo lá fazer a conferência de tudo que se pegou nas redes. Quem não sabe como funciona a pesca artesanal desses barcos, eu tenho um vídeo no meu canal que eu fiz justamente aqui no Mercado do Peixe com o senhor Raimundo, responsável aqui, e mais os pescadores. Entrei no barco com eles e fomos até lá no fundo e eles me mostraram tudo como é que funciona essa pesca. Então, se você quer saber como é, procura no meu canal aí como funciona a pesca artesanal em Praia Grande, tá? Tem dois lugares que fazem isso, que é aqui no Mercado do Peixe da Ocean e tem também na Boutique do Peixe do Canto do Forte, tá bom? E aí nesse meu canal, aqui no meu canal tem dois vídeos bem legais. Um conta na história da pesca aqui e o outro vídeo eu mostro como é que funciona a pesca aqui. Bem legal. E o seu Raimundo, entrevistei ele as duas vezes. Uma explicando, falando da história, como é que começou o mercado do peixe, a pesca lá nos anos 50, 60. E aí depois ele, num outro vídeo, a gente entra no mar para mostrar como é que funciona essa pesca. E aí eu entrei junto, gente. Entrei junto lá no mar. Lá o barco entrando lá, ó. Sai dali, os barcos ficam ali. Entrei junto no mar. Fui lá navegando com eles. Vi eles puxando a rede, pegando os peixes, trazendo de volta. Se você não viu, procura no meu canal aí como é que funciona a pesca na Praia Grande. Vamos lá. Hoje está tranquilo, dá pra passar fácil aí as ondas. Só tem dia que é bem difícil para eles conseguirem passar. Então, ó, fica bem ali, ó. Certo? E é isso aí, praia do bairro Ocean. Para quem não me conhece, Carlos Rios, guia turístico de Praia Grande, corretor de imóveis do Guia Imobiliário. Seu guia imobiliário em Praia Grande, contem comigo para encontrar o seu imóvel aqui em Praia Grande. Comigo tem aí alguns corretores trabalhando, tá o Maurício já há um bom tempo, Danilo chegou, corretora Suane também, está chegando aí a Cristiane e o Darcy, que já está estagiando e ajudando na administração. Pessoal, tô vendo uma lá em cima assim, o vento tá vindo de noroeste. Tá muito rápido aquelas nuvens. Dá uma olhada ali, ó, como tá pesada aquelas nuvens. Tá vendo? Olha lá. Será que vem chuva lá de São Paulo? Porque o vento tá vindo de lá. Bom, agora são 7 horas e quantos minutos? Vamos ver aqui. 7 horas e 30 minutos pontualmente. No dia 29 de novembro. Certo? Parece que tá vindo uma chuva lá da serra. Mas é só um pouquinho, não é uma nuvem tão densa assim, né? É só o pedacinho aqui, ó. Pra lá já não tem tanto assim.
Muito bom. Ali é a rua, a Avenida Doutor Vicente de Carvalho, que é o centro comercial da Ocean. Do lado é a Dom Pedro II, que é onde tem os predinhos, né? Chama de predinhos, onde começou o bairro Ocean, tá? Eu tenho ali para vender o apartamento de um dormitório, 140 mil. Naquela rua ali, ó. Uns 400 metros da praia. E nesta rua aqui, ó, tem um dormitório, andar alto, top, reformadíssimo, por 200 mil reais. Nesta rua aqui, ó. Na Vicente de Carvalho. Pertinho ali, no pé do comércio, tudo maravilhoso, tá bom? Pra vocês terem uma ideia de alguns imóveis que nós temos. Certo, muito bom. Tenha um ótimo dia. Curta aí, compartilhe. Dê o seu like aí, seu comentário. Dia 29 já, nós estamos chegando em dezembro, festas, Réveillon, caravana Coca-Cola tá chegando aí, dia 5. Dia 5 é numa terça? Então se você puder vir na Praia Grande para ver ao vivo, pessoalmente, se não, acompanhe no meu canal, põe na sua agenda aí. Caravana Coca-Cola, tá bom? É em Praia Grande. É muito lindo. As nuvens estão vindo pra cá, mas deu uma dissipada já. Parecia que tava mais densa. Muito bom, pessoal. Obrigado aí todo mundo pelo carinho de sempre. Aquelas nuvens ali tá com chuva e ela tá caindo desde o começo da live. Olha lá, a chuva caindo. Percebe-se que a nuvem está sendo levada para lá e a chuva está caindo lá no oceano. Certo? É isso aí, pessoal. Se você tem Instagram, também segue meu Instagram. Estamos chegando a 50 mil seguidores no Instagram. Aqui estamos chegando a 45 mil. Se você puder ajudar a compartilhar, convidar mais pessoas, seria legal virar o ano com 50 mil nas dois, hein? Seria muito bom. Posso contar com você? E também no TikTok, tô chegando a 27 mil seguidores lá, tá bom? Obrigado, pessoal, tenha um ótimo dia. Valeu.